Existem rumores que nos mantêm na linha. Que nasceu no deserto. Um fantasma, alguns dizem. Um homem mascarado. Um cavaleiro solitário. Se cavalgarmos juntos, cavalgaremos por justiça. Justiça é o que eu procuro, Kemosabe. Você aqui, por que você quis voltar pra cá? É meu lar. Vamos a algum lugar? Sim. Não, não vamos. Sim. Não. Cala a boca!